Já pensou que bom seria se fossem desenvolvidos novos exames capazes de determinar qual o tratamento mais indicado para uma doença? E exames que facilitassem o acesso à saúde voltados para a prevenção dessas doenças? Em tempos de tanto descrédito da ciência, é importante mostrar e valorizar as iniciativas produzidas na universidade e os empreendimentos que podem beneficiar muitas pessoas no futuro próximo. Nesse Pesquisa em Pauta, conversamos com Caroline Brunetto de Farias, professora colaboradora do Programa de Pós-Graduação em Ciências Biológicas, Farmacologia e Terapêutica. Ela dirige uma empresa que nasceu dentro da URGS, voltada para pesquisa e desenvolvimento de produtos inovadores na área de oncologia e saúde da mulher. Confira! Bom, vamos começar então. Queria primeiramente agradecer por ter topado participar do nosso programa Pesquisa em Pauta. E como primeira pergunta, eu gostaria que tu falasse um pouco sobre a tua trajetória, como tu chegou na pós-graduação e qual o teu interesse pela área da pesquisa. Então, obrigada pelo convite, pela oportunidade de estar aqui conversando com vocês. Bom, a minha mãe conta que desde que eu era bem pequena, assim, que eu tinha uns 2, 3 anos, as pessoas me perguntavam o que que eu queria ser quando eu crescesse, e eu dizia que eu ia ser cientista. Eu não sei bem da onde que eu tirei aquilo, né, que eu tirava isso. Naquela época não tinham tantos desenhos que traziam, assim, a ciência para dentro de casa, como a gente tem hoje, né? Mas desde sempre eu sabia que eu queria ser pesquisadora, que eu queria ser cientista. Então, quando chegou o momento de escolher a minha profissão e fazer o vestibular, eu escolhi fazer biologia. Então, eu sou formada em biologia e eu pensava assim, que eu queria descobrir um remédio que eu pudesse ajudar muitas pessoas ao mesmo tempo. Então, acho super importante, né, outras profissões, a própria medicina mesmo, né, o papel do médico na vida de um paciente, quanto ele consegue ajudar aquele paciente. Mas por outro lado, um cientista, quando ele descobre alguma coisa, ou quando ele inventa, né, essas inovações, essas invenções, ele pode ajudar muitas pessoas no mundo todo ao mesmo tempo. Então, foi isso que me motivou a fazer pesquisa, a fazer ciência. E aí eu comecei essa trajetória, né? Desde a iniciação científica, fazendo pesquisa, sempre trabalhei na área de oncologia, para poder descobrir soluções que viessem ajudar na vida de muitos pacientes. Então, a ZIL, ela surgiu, né, como uma spin-off da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, quase no final já do meu doutorado. Eu e algumas colegas, assim, nós tínhamos algumas questões, né, que a gente pensava, como é que ainda não existe um teste capaz de dizer se determinado medicamento vai funcionar para acabar com o meu câncer, por exemplo? Existe um teste que chama antibiograma. Então, o antibiograma nada mais é do que colocar as bactérias de um determinado paciente. E coloca vários os antibióticos disponíveis que poderiam matar aquelas bactérias, e a partir daquilo se escolhe qual o melhor tratamento para aquele paciente. E a gente pensava como é que podia, né, que em plena era da tecnologia não existisse um teste que antes do paciente receber um determinado quimioterápico, ou seja lá, uma terapia-alvo, um medicamento para o seu câncer, ele testasse isso no laboratório, né, para que ele não ficasse acumulando efeitos desnecessários, efeitos tóxicos relacionados ao tratamento que não fossem funcionar. E foi assim, então, em 2011, que surgiu a ZIL Bioscience. A gente iniciou a empresa, né, porque teve um prêmio que foi o Prêmio Santander de Empreendedorismo, e naquele ano, assim, tiveram quase 5 mil empresas inscritas. E nosso orientador, que sempre foi uma pessoa muito diferenciada, um empreendedor também, ele dizia: olha, gurias, vocês têm essas ideias, né? Por que que vocês não colocam isso num plano de negócios, não escrevem sobre isso, e quem sabe isso possa se tornar um produto lá na frente? E aí, com esse incentivo do nosso orientador, o professor Rafael Hessler, nós ousamos escrever um plano de negócios e participar desse prêmio.
nós ficamos naquele ano entre as quatro finalistas da região sul do país. Então, a gente se deu conta de que aquela ideia que nós tínhamos, ela não era só uma boa ideia para a área da ciência, para a área acadêmica, mas que ela também poderia, né, ser um negócio, ser uma empresa. Então, o nosso primeiro produto, ele é exatamente esse teste, né, que é o quimiograma. Então, na verdade, a gente consegue colocar numa plataforma os principais medicamentos para o câncer. E aí, com isso, a gente coloca as células do paciente em contato com esses medicamentos e diz qual seria o melhor tratamento e qual seria o pior tratamento também. E aí, a gente realiza um guia. Eu até trouxe aqui para vocês, para mostrar para vocês, né? Esse aqui é o que eu chamo dessa plataforma. Então, cada um desses pocinhos aqui, desses, né, dessas bolinhas, tem um medicamento. E aí, em cada medicamento desses, a gente coloca as células do paciente em contato com esses medicamentos. E em até 5 dias, a gente consegue, né, auxiliar o médico a guiar o melhor tratamento para cada pessoa. Então, esse é um dos produtos que a gente já tem no mercado, né, que a gente está aprimorando a cada dia e estudando. E nós temos uma outra linha dentro da empresa, que além dessa parte de oncologia, é a linha que a gente chama de saúde da mulher, né, mas que também está vinculada com essa parte de rastreamento do câncer do colo do útero. A gente desenvolveu uma forma de que qualquer mulher possa, quando e onde ela quiser, fazer a sua própria coleta, né, o que a gente chama de autocoletor. Então, eu também trouxe aqui para mostrar para vocês, eu acho que fica mais fácil do que a gente só falar, né? Isso aqui, para quem não conhece, é uma vagina, né, do tamanho natural. E aqui nessa parte aqui, ó, fica o colo do útero. Então, o que que a mulher faz? Com esse autocoletor, ela introduz esse autocoletor na vagina, aperta ali 5 vezes, ó, tô apertando aqui com o meu dedo, e lá na ponta sai uma esponjinha. E essa esponjinha permite, então, que a mulher consiga coletar essas células do colo do útero de uma maneira prática, né, com pouco constrangimento. E aí ela faz, logo em seguida, o que a gente chama de um autoteste. Então, ela coloca essas células em contato com um líquido, né? E logo em seguida, ela faz o seu autoteste. Ele é semelhante a um teste de gravidez, desses que a gente compra, né, facilmente na farmácia. Ela coloca isso em contato com as células que ela acabou de coletar e alguns minutos depois, ela tem esse resultado. E ela já consegue saber se ela tem ou não alguma lesão no colo do útero. Só para trazer, assim, para vocês, né, a importância disso, hoje no Brasil a gente tem 50 milhões de mulheres em idade de rastreamento. O que isso significa, né? Que essas mulheres, elas devem fazer esse rastreamento, essa avaliação, se elas têm ou não alguma lesão no colo do útero, todos os anos. Por quê? Porque o câncer do colo do útero, ele é um dos poucos cânceres que são 100% evitáveis. Então, se a gente consegue acompanhar, fazer esse rastreamento, ter acesso a esse rastreamento e identificar uma lesão, essa lesão já é, né, tratada antes mesmo que ela se transforme em um câncer. Então, a ideia é aumentar a forma como a população faz o seu rastreamento, aumentar esse acesso, porque hoje a gente tem 20% das nossas mulheres só conseguem fazer esse rastreamento, né? Não tem espaço para todo mundo, muitas mulheres muitas vezes não sabem da necessidade de fazer esse exame também e acabam desenvolvendo esse câncer que poderia ser evitado. Então, a gente traz essas soluções nessa área para tentar auxiliar em todas essas etapas. E essa foi uma empresa que nasceu numa incubadora da URGS, né? Queria que tu falasse um pouquinho como foi esse processo e qual a importância da URGS para a empresa ter surgido. Em 2011, quando nós participamos do Prêmio do Santander e ficamos entre as finalistas, né, da região sul, logo em seguida abriu um edital
para incubar no Centro de Biotecnologia, né, da incubadora. E isso foi fundamental, porque, pensa assim, nós éramos três cientistas que estavam querendo trazer as suas soluções para o mercado. Mas nós não tínhamos essa vivência, essa experiência, né, de como fazer isso, de por onde começar. E a incubadora, ela é justamente esse centro, né, que permite que a gente consiga encontrar com essas pessoas que já têm essa expertise para poder nos auxiliar em todo esse processo. Então, o papel da universidade foi fundamental, né, e principalmente da incubadora, por onde a gente ficou por alguns anos. Depois a gente acabou abrindo uma filial no estado de São Paulo, também vinculado a uma incubadora, né, o CIETEC da USP. Mas, assim, eu super recomendo, né, para quem é da academia, para quem faz mestrado, doutorado, e pensa em empreender, de buscar soluções. Assim, a URGS tem NIT, né, tem um grupo que incentiva muito o aluno, tanto da graduação quanto da pós-graduação, para empreender e inovar, e ajuda a fazer isso, né? Porque não adianta nós, como professores, incentivarmos e não darmos o caminho, né? Os passos. Então, a Universidade Federal do Rio Grande do Sul nos auxiliou em todo esse processo. E a Zion Biosense foi uma das 5 empresas selecionadas no programa Mulheres Inovadoras do Ministério da Ciência e Tecnologia e Inovação. Como foi essa experiência de receber o prêmio e o que ele representa para ti? Esse prêmio foi um marco na nossa trajetória, né? Tudo aquilo que depende de ciência, de experimentos, de testes, desenvolvimento de protótipo, de validação, não é algo rápido de se fazer. Então, a gente tem um investimento longo, né, desses quase 10 anos, investimento de tempo, de recursos, de pessoal, para desenvolver os nossos projetos, para que esses projetos realmente se tornassem produtos e chegassem no mercado. E esse prêmio Mulheres Inovadoras, então, ele veio, né, nos dar um reconhecimento dessa trajetória. Então, foi um marco, né, um processo de aceleração. Esse processo é vinculado ao Ministério da Ciência e Tecnologia e à FINEP. E aí nós passamos também por vários mentores, por muito, assim, foi um processo de imersão, né, onde nós olhamos para dentro da empresa para ver as nossas forças, as nossas fraquezas, para que a gente, junto com esses mentores, resolvêssemos algumas questões. E aí, no final de todo esse processo, que já tinha sido excelente para nós, já tinha sido um marco, nós ainda, né, fomos agraciadas de sermos uma das 5 empresas do Brasil a receber esse prêmio, esse reconhecimento, né, de mulheres inovadoras. A gente sabe que ainda são poucas as mulheres que conseguem empreender, ainda mais, né, em processos que envolvem ciência e tecnologia. Então, para a gente foi uma grande honra ter recebido esse prêmio. E qual a importância, tu tinha comentado um pouco antes, dessa linha voltada mais para a saúde da mulher, qual a importância de existir uma empresa que fale especificamente sobre a saúde da mulher na oncologia? Já tem poucas empresas feitas por mulheres e menos ainda para mulheres, né? Então, a Zio é uma empresa de mulheres pensando em mulheres. Claro que a gente pensa em todos, né? A gente pensa no câncer como um todo, desde a parte de câncer infantil, que também é um tipo de câncer que nem sempre a gente conversa assim na sociedade, né? Mas ele existe e ainda é a doença que mais mata as nossas crianças. Então, a gente também precisa desenvolver soluções para o câncer infantil, para o câncer como um todo. Mas quando a gente fala assim em saúde da mulher, isso é fundamental, né? E, assim, quando a gente pensa, por exemplo, nesse autocoletor, nesse autoteste, é muito mais fácil, né, nós mulheres pensarmos sobre isso, porque a gente entende, a gente sabe. Claro que a gente conversa e a gente explica para homens, e eles também entendem, porque, né, tem mulheres em suas casas, sejam mães, filhas, esposas, mas a mulher sabe, né, dessa dor, dessa questão toda que ela precisa, logo depois que inicia a vida sexual,
né, iniciar essa avaliação e esse rastreamento, educar a mulher para que ela saiba a importância de realizar esses exames anualmente e que ela se empodere disso e realmente faça os seus exames, independente se for num consultório ginecológico, se for num laboratório, numa clínica, ou que seja na sua própria casa, né, que ela realize esse exame. Mas o importante é que ela faça esse rastreamento, porque ela precisa, né, isso vai ser importante para ela. E a sua área de atuação, a senhora também já comentou um pouco sobre isso, mas geralmente é composta por maioria de homens, né? Como é para ti romper essa barreira e se tu já enfrentou algum tipo de preconceito por ser mulher nessa área? Olha, na verdade, assim, a gente vê realmente essa área de negócios, né, ainda é um mundo muito masculino. Mas eu te confesso, assim, que eu não passei por nenhum momento de constrangimento, né, não tive nenhum tipo de preconceito. Sempre a Zio foi muito bem recebida, né, eu acho que o que a gente sempre se coloca dessa forma, né, independente de sermos homens ou mulheres, nós temos projetos e temos soluções, e é isso que a gente sempre busca colocar, né? Então, sempre fomos muito bem recebidas nesse mundo, assim, todos sempre foram muito abertos para ouvir as nossas soluções, né? Mas a gente sabe que ainda é difícil, ainda é um campo mais complicado, mas eu acho que a força da mulher, né, a força das pessoas, ela tem que vir justamente para quebrar essas barreiras. Então, nem sempre o caminho vai ser fácil e nem sempre o caminho mais fácil é aquele que vai nos levar mais longe, né? E a gente vive uma época da sociedade de muita descrença na ciência, né? Como tu vê o papel da universidade para ajudar a trazer essa credibilidade de volta? É, essa questão, até eu comentei lá no início, né, falando de quanto a ciência, às vezes, é distante ainda de dentro das nossas casas, né? De quanto a ciência ainda está distante das nossas crianças, enfim, da nossa sociedade como um todo, né? Geralmente, as pessoas pensam no cientista como um cara maluco, com o cabelo bagunçado, e as pessoas ainda têm essa visão de que a ciência é algo muito distante, ou muito maluco, ou muito diferente. E, na verdade, não, né? Nós somos pessoas normais que fazemos ciência. Então, a universidade, ela pode, sim, ter esse papel de aproximar a ciência da sociedade como um todo. Inclusive, a URGS, ela faz isso ao longo dos anos, né? A gente tem alguns dias que chama de portas abertas, e a gente convida a comunidade a conhecer as nossas pesquisas, entender o que que um laboratório, né, de ciência faz. Eu trabalhei alguns anos no Instituto do Câncer Infantil, e nós do Instituto também fazemos isso, né, de abrir as portas do laboratório, abrir as portas da instituição, e convidar as pessoas para virem conhecer o que que se faz, né, o que que é ciência, porque dessa forma também a gente consegue integrar as pessoas, incentivar novos adolescentes, novas crianças a quererem fazer aquilo também no futuro, né? Certo. A gente já está se encaminhando um pouco para o final, então gostaria de te perguntar quais são as perspectivas futuras. Eu penso assim, a Zio, na verdade, ela é uma fábrica de soluções, né? Uma fábrica de pesquisa e desenvolvimento. Nós somos uma empresa de pesquisa e desenvolvimento na área de oncologia e saúde da mulher. Então, hoje, nós temos alguns produtos que estão mais prontos, né, para estarem no mercado ou para chegarem no mercado em seguida. Mas nós temos outros produtos sendo desenvolvidos também internamente. Então, a gente tem uma expectativa, assim, de trazer, né, pessoas que têm ideias inovadoras para que tragam as suas ideias inovadoras para dentro da nossa empresa e desenvolvam junto com a gente essas ideias para que a gente, né, possa desenvolver soluções e trazer essas soluções o quanto antes para o mercado, para quem precisa. Nossa entrevista era essa. Não sei se a senhora gostaria de acrescentar mais alguma coisa que eu não tenha lhe perguntado, que acha importante dizer. Não, eu acho que a gente, né, conseguiu dar um overview, assim, sobre a empresa, sobre a trajetória. Nós estamos sempre à disposição. Então,
Fico super agradecida por essa oportunidade de estar aqui conversando com vocês. Eu que te agradeço novamente pela tua disponibilidade de conversar com a gente. Maravilha, muito obrigada.